E aí, galera, baloeiros? Como vocês viram, o Felipe vai continuar me filmando. Não se adaptou bem com esse lance de quadra. Mas antes disso, eu vou fazer um desafio com ele, valendo bundão ou flexão, Fê? O que você escolhe? Ah, 10 flexãozinha, né? Vamos fazer o desafio valendo 10 flexões, então. A gente vai fazer um pouquinho de desafio de situação de defesa. Então, como é que vai ser o desafio? Vamos fazer 3 séries de 5 bolas cada um. Eu bato 5, Felipe bate 5 e vamos alternar durante 3 séries isso daí. Vamos explicar um pouquinho a pontuação pra galera, Fê? Bora. A pontuação aqui, a gente colocou a margem de segurança, que é o nosso lago aqui, é o nosso mar. Acertou aqui dentro, vale 1 ponto. Acertou dentro do alvo aqui da nossa ilha, dessa meia lua de cone, vale 3 pontos. E acertou o nosso pombo de ouro lá, a bola em cheio, vai valer 5 pontos. Boa. Vamos a última rodada é duplicada ou não? É, se a gente chegar em disputa na última rodada, pode ser duplicada, beleza? Vamos começar então, Fê? Bora. Primeira rodada, falei. 3. 1. 1. 1. 3. 10. Belzão abriu 10 já. Bom, vocês viram aí já, né? 10 a 0 pra mim. Vamos ver o que ele faz aqui. Nada. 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 Vai voltar a filmar. 3. Nada. Aí, galera. Acho que o Felipe é melhor que a câmera mesmo, hein? É verdade. Correr atrás. Fim da primeira rodada. 10 a 3 do Leozão. Vambora. 3. 3. 1. 3. 3. Eu não tenho a mínima ideia de contar. Não tenho a mínima ideia. Felipe perdeu até a conta de contar. Mas foram 4 de 3, né, Brunão? Então 12 estava com 10. 13. Acertou, miserável. 23 a 3. É? Ele fez 13 agora. Fiz 13 pontos agora. Então tava com 10, tá? 23 a 3, Felipe. Você já quer começar a valer dobrado pra você? O que você quer fazer? Vou buscar. Você vai buscar? Vou buscar. Vai buscar fortalecer o peito, eu acho, né? Vamos ver. Boa. 3. Nada. Out. 1. 1. Nada. E aí, Filipão? Quanto que ficou? 5 pontos? Então tá 8 a 23. E aí, Felipe, vem aqui. Vou propor um negócio pra você. Filma eu aqui, Brunão. Estamos indo para a última rodada agora. Tá 23 a 8. As minhas bolas continuam valendo pontuação normal. E a sua a gente dobra a pontuação. Beleza? Não. Eu vou perder de qualquer jeito, mas não vou ser humilhado. É, tá bom. E detalhe, eu não sei se vocês estão percebendo ou não, mas o cara tá soltando uns tijolos pra mim lá, que pelo amor de Deus, tô quase tendo que escalar o alambrado pra bater a bola dele. Você vai ver o quanto que ele vai ser sujo nessa última rodada aí. Última rodada, 3. Nada. 1. 3. 3. Um baita num calor aqui, por sinal, é só todo mundo mais suado que qualquer coisa. Estamos indo para a última rodada, 33 a 8.
Felipe, só pra não ficar tão chato que eu tô aqui na sua casa, no clube de origem sua, a gente colocou o pombo de ouro lá, vocês viram, né? Então, se você acertar uma vez o pombo de ouro, você já empata e a gente vai pra última rodada empatado. Vambora. Vai lá? Vambora. Vamos ver o que ele faz. Um. Nada. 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 Errou! Finalizamos o desafio por aqui. Segundo o nosso matemático aqui, Brunão, ficou 33-9. E aí, Felipe, o que você fala? Senti a pressão de jogar em casa. Isso aí, ele sentiu a pressão de jogar em casa. A falta da torcida devido à pandemia me prejudicou, igualou as coisas, né? E o adversário conseguiu jogar melhor. E a gente tem que respeitar o dia de cada um, né? Um mau dia. Não pode dizer que foi zebra, mas senti a pressão de jogar em casa. Se tem coisa que não ficou igual, foi o placar, né? E falando em placar desigual, vamos pagar a aposta, Felipinho? Bora! Vai, Brunão, filma ele aí fazendo as 10 flexões, vai! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Você quer ficar no chão, meu filho? Piscininha vai bem, né? Melhor. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do desafio aqui. Espero que vocês tenham gostado do Felipe todo sujo de saibro aí. É isso daí, a gente quer agradecer vocês. Não sei nem se vocês estão vendo o vídeo até agora, mas se tiverem... Mas se tiver, inscreve no canal, deixa o like, ativa as notificações, segue a gente no Instagram, que a gente põe tudo primeiro lá, @canalbaloeiros. E, de novo, queria agradecer o Henrique, diretor de esportes aqui do Clube Associação Atlético Pardense, que cedeu a estrutura, cedeu a quadra, e pra gente estar podendo trazer mais vídeo pra vocês. Não vai agradecer o Léo pela aula também ou não? Brincadeira tem hora, brincadeira, brincadeira tem hora. Valeu. Obrigado.